Aí vem agora Mário Luiz Silva. Bem caracterizada com a vestimenta da Holanda. Muito legal. Vamos aplaudir os amigos da fanfarra, amigos de Holanda. Boa tarde a todos. Quero ser breve aqui, mas com certeza é satisfação estar aqui mais uma vez este ano. O ano passado aqui, quando estávamos anunciando uma notícia triste, mas ela reverteu com a ajuda dos munícipes, do executivo, da prefeitura, dos próprios jovens aqui da fanfarra. Parabéns, aqui estamos mais uma vez abrilhantando esse desfile. Eu quero agradecer a todos aqui, principalmente a vocês jovens, que estão aqui confiando no nosso trabalho, e ao executivo e a todos que apoiaram a nós em mais esta trajetória. Ela continua. Hoje, por coincidência, fazem 18 anos da nossa primeira apresentação num desfile cívico, num domingo também, e aqui estamos novamente para brilhantar esse desfile. Obrigado. Nós que agradecemos. Vamos lá? Posso começar? Vai. Billy Joe. 1, 2, 3, 4. Thank you.
Aplausos.